Estou aqui jogando de novo de Tisha, pois eu vou ajudar o distrator. Vamos ficar um pouco focado aqui, né? Que eu não ficar pensando. Me desculpa, Glistem, mas eu tenho que pegar mais ornamentos. Meu Deus, a internet tá horrível. Vamos lá. Pegar, né? Ai, porque tá travando. Bom, gente, daqui a... eu acho que umas 17 horas, que é 5 horas, vai acabar o evento de Natal aqui, né, do Dentes World. Eu estou um pouco triste, né, por causa que eu não consegui pegar as skins de 1.200 ornamentos, né, por causa que eu quase nem jogava mais, muito, né. Eu vou jogar só um pouquinho aqui, por causa que eu vou falar sobre a atualização que vai ter hoje. Eu espero que vocês assistem meu vídeo às 17 horas. Eu não sei se eu vou conseguir fazer, né? Porque vai ter um monte de gente aqui no quarto e vai ficar bagunçando demais. Então eu vou jogar só um pouquinho aqui, né? Falando sobre a atualização que vai vir de novo. Eu espero muito que o Roblox pare de fazer esses negocinhos, né? Até porque eu não gostei demais. Não gostei demais dessa atualização que ele fez, né? Aí, o que piora para nós jogadores de se comunicar. A gente tenta se comunicar para falar: ah, vai pro elevador, ah, eu já estou fazendo a última máquina. Como que a gente vai avisar para os outros jogadores? Por causa que quase ninguém tá falando aqui. Então, eu espero muito que o Roblox ouve as pessoas, né? E pare de tirar essas coisas pra colocar esse chat de volta, né? Eu não sei muito falar. Então por isso que eu fico travando um pouco na hora de falar. Por causa que eu nunca gravei pra falar com vocês, né? Já que vocês são espectadores e eu estou fazendo vídeo. Então eu acho que a próxima atualização vai ser um pouco melhor. Eu espero, né? E quem aí tá animado pro evento da Base, da Páscoa, hein? Eu tô, né? Porque eu já consegui vários personagens. Já consegui todos os personagens. Só falta eu encontrar mais personagens pra me gastar. Muito. Muito. 10.755 Índia. Eu até com medo. Não tem nenhum personagem novo pra me gastar. Vem, Ginger. Vem, Cosmo. Vem, Ginger. Vem logo, Glisten. Para de ficar dançando aí. Eu espero que seja muito bom essa nova atualização. Até porque ninguém quer ficar calado no meio do jogo sem falar nada. Aqui vai estar aparecendo umas mensagenzinhas, sabe? Eu não sei como, mas é aqui, ó, no cantinho da tela. No cantinho da tela vai aparecer umas mensagens que você digitou. Aqui. Aí, quem tá preparado? Aí, quem tá preparado pra essa atualização? Eu tô, né? Eu tô muito animada. Por causa que eu não consigo mais falar com ninguém sem ser da minha idade. Né? Eu tô bem animada pra essa atualização nova, né? Então, eu mal posso esperar essa atualização chegar, né? Então, eu acho que o vídeo acaba por aqui, né?
por causa que eu não tenho muito o que fazer pra gravar esses vídeos. Eita, eclipse! Então, acho que vai ficando por aqui, né, gente? Depois eu vou editar, eu não sei se eu vou editar muito. Mas espero que vocês coloquem na legenda pra lerem melhor. Porque eu não vou ficar gastando meu tempo, porque eu tenho que almoçar e pronto. Então, é isso. Até mais!